Eles nos viram. Não temos tempo de fugir. Littlefoot, você e seus amigos peçam ajuda. Três chifres e eu providenciaremos para que fujam. É, podemos segurar os dentes afiados, pelo menos por enquanto. Agora vão! Não gostam do cheiro da árvore doce, então eles vão passar muito mal. Como? Como brincamos de jogue a semente. Vamos lá. Pequeninos. Eles não aguentam o cheiro da árvore doce. Divertido. Joga uma pra mim! Petrúcio!
parece assustador. E estreito. Exatamente. É estreito demais para o Garra Vermelho. Pentuço, parem de nos atrasar! Foi por pouco. Estamos salvos, por enquanto. Esse por enquanto pode terminar antes que imaginamos. Ótimos farejadores. Ficaremos bem enquanto ficarmos juntos. Tá bom. Juntos. Pra que eles nos devorem juntos? Onde será que eles estão agora? Eu vou ver. Cuidado. Cadê vocês?